Boa tarde a todos. Eu agradeço aí a nossa assistência pelo prestígio a esse evento. E vamos falar hoje, né, sobre os reflexos da pandemia na saúde mental. A nossa palestrante é a médica, a doutora Adriana Juste, que possui residência em clínica médica, é pós-graduada em psiquiatria e é perita médica federal concursada há mais de 10 anos. E também foi perito da primeira vara de família de Niterói por cerca de 4 anos, enquanto eu estava à frente daquele juízo. Então, doutora Adriana, a palavra está com a senhora. Boa tarde. Olá, boa tarde a todos. É um prazer estar aqui, né, para a gente conversar sobre um tema muito atual ainda, né? A gente ainda tem aí muita coisa para aprender a respeito da repercussão na saúde mental dessa pandemia. Agradecer ao Dr. Jean a confiança e ao convite, né? É um prazer aqui estar podendo trazer um pouquinho de conhecimento para vocês e de aprender também com vocês, né? Para a gente poder debater no final, tirar aí qualquer dúvida que tiver ao meu alcance. Então, pois bem, para a gente falar um pouquinho sobre repercussão de saúde mental e pandemia, eu pensei a princípio de trazer à tona alguns aspectos técnicos dessa pandemia para que a gente consiga entender as repercussões e as sequelas advindas dessa doença, né? Então, quando a gente fala na pandemia de Covid, a gente fala de um evento que assaltou as nossas vidas de uma forma súbita, ou seja, foi um impacto psíquico não só violento, mas como intenso e abrupto, de uma doença que é absolutamente desconhecida. Então, nós estávamos lá em fevereiro de 2020, felizes com os nossos planos, cada um com seus planos de vida, tocando aí a organização do nosso ano que se iniciava, e em abril nós estávamos em casa, né, trancafiados, sem saber o que fazer, sem saber como lidar, sem saber como fazer compra, com os filhos em casa, tendo que trabalhar em home office, muitas pessoas sem adaptação nenhuma, eu particularmente fui uma, não tinha nenhuma experiência com telemedicina, enfim, e todos nós tivemos que aprender a nos reinventar num espaço de tempo muito curto. E para a gente entender a sequela da Covid, a gente lidava com algo novo, né? O que dá medo, tudo que é desconhecido causa medo ao ser humano. E que bom que causa, porque o medo faz parte da nossa sobrevivência, né? É bom que a gente tenha medo. A gente tem que ter medo, mas não um medo que paralisa. E nós tivemos um medo que nos deixou paralisado, porque a gente estava lidando com uma doença que a gente não sabia o que ia acontecer. A princípio era uma coisa distante, que estava lá na China e foi chegando, e era o vizinho, e daqui a pouco era o nosso familiar, era o nosso conhecido, era nossa família, era um ente próximo nosso e a gente não sabia como nos proteger daquilo. Isso causou uma série de situações desadaptativas na nossa rotina, né? Por quê? Porque a pandemia mexeu com pilares muito importantes, com todos os pilares importantes da nossa rotina de vida, né? O primeiro pilar, que era a estrutura da família, foi impactado por quê? Porque, a despeito de antes a gente dizer, nossa, eu queria ter mais tempo para a nossa família, todo mundo muito atribulado nas suas funções, a gente, de repente, se viu obrigado a conviver 24 horas, todo mundo junto, num ambiente, nem todo mundo com um espaço grande, às vezes pessoas em espaços pequenos, apartamentos pequenos, com filhos dentro de casa, tendo que dar conta do seu ambiente de trabalho, aprender novas tecnologias para poder cumprir metas no seu trabalho, tendo filho dentro de casa, tendo que ensinar aula, aulas online, trabalho online, compras online, enfim. Para quem não tinha toda essa adaptação, principalmente tecnológica, foi muito difícil. Fora isso, essa convivência familiar, isso foi é um dado, né, que a gente já tem, trouxe uma série de conflitos. Nós, da saúde mental, costumamos dizer que os casamentos que sobreviveram, que bom, sobreviverão provavelmente por muito tempo, porque conviver 24 horas com outra pessoa é uma coisa muito difícil, né?
Na verdade, conviver conosco mesmo 24 horas é muito difícil. E a pandemia trouxe isso, essa obrigação da gente olhar também para nós. Porque no dia a dia, a gente vai delegando a responsabilidade de uma série de ocorrências psíquicas nossas ao mundo externo, né? Ao trânsito, à nossa irritabilidade ao trânsito, que nos leva para o trabalho, a desavença da convivência com algum colega, com algum desafeto, e na pandemia não. Éramos nós, conosco, e a família que nós escolhemos para nós. Então, a gente teve que conviver com situações de intimidade que nós também não estávamos acostumados, né? Por uma questão de organização de vida. Fora esse pilar, que é o pilar família, seja ela na composição que for, né? Pessoas que moravam com os pais, pessoas que moravam sozinhas, pessoas casadas, enfim, solteiras, a gente teve o pilar do trabalho, onde as pessoas tiveram que se reinventar. Quem tinha oportunidade, talvez com uma escolaridade um pouquinho melhor, ou acesso à tecnologia, teve que aprender a trabalhar online. Aqueles que não tiveram, muitas vezes tiveram seus trabalhos encerrados, ficaram desempregados, e aí vieram as dificuldades econômicas, as dificuldades de acesso a compras, né? Tudo muito pela internet, ou seja, a vida da gente passou a ser uma vida muito virtual. Um outro pilar importante que foi impactado foi a parte do lazer, e quando eu digo lazer, não é a parte pela diversão por si só, é a liberdade de ir e vir, né? Uma coisa muito importante. Então, nós deixamos de poder sair, de tomar sol, de fazer uma atividade física, coisa que nós sabemos que é muito importante para a manutenção da estabilidade psíquica, para a neurotransmissão, para a neuroplasticidade cerebral, para a manutenção da saúde mental de todos nós. Então, nós passamos a ficar confinados dentro de um apartamento numa composição familiar diferente daquela que nós estávamos habituados, tendo que dar conta de tarefas que até então não faziam parte do nosso dia a dia. Então, somado esses três pilares, né, trabalho, família, lazer, a gente teve que se reinventar. E se reinventar diante de um fator agressor, como foi a pandemia pela Covid, né, tão impactante, não foi uma tarefa fácil para ninguém. Né? Até mesmo porque, além do medo do desconhecido, nós tivemos que lidar com a insegurança da precariedade de acesso aos sistemas de saúde, né? E o que que acontece? Quando a gente... Por quê? Porque os hospitais ficaram superlotados, porque os médicos também não sabiam com o que estavam lidando, então eles, enquanto profissionais de saúde, não tinham como dar aos seus pacientes a segurança de que iam ser curados, de que poderiam ter uma assistência adequada. Ninguém sabia exatamente em que momento deveria se procurar um hospital ou não. Né? Eu vou no hospital, eu estou com Covid, eu chego no hospital, ah, não, puxa vida, eu não estou com Covid, mas contraí o Covid porque eu fui no hospital. Na realidade, a saúde viveu em função dessa pandemia. As pessoas que adoeciam por outras causas acabavam muitas vezes sem assistência ou por medo da busca do sistema de saúde, ou porque, de fato, esse sistema de saúde ficou muito sobrecarregado, ninguém estava preparado para isso e não dava conta da demanda. E aí, o que que acontece? O que que a gente observou? Nós somos seres sociáveis, né? Nós, seres humanos, não nascemos. Nosso instinto não é para viver no isolamento, salvo a gente tenha, mesmo as pessoas mais tímidas, mais introspectas, elas têm necessidade do convívio social. E nós tivemos que viver meio que numa espécie de isolamento com pequenos grupos, né? Quando não isolados na sua totalidade. Muitas pessoas solteiras, sem filhos ou não casadas, ficaram mesmo isoladas, sem contato nem com os amigos que tinham. Isso foi muito adoecedor para todos, independente da idade. Alguns grupos, em particular, sofreram mais, e a gente vai falar um pouquinho deles, como os idosos e as crianças, e explicar por quê. Né? Mas, de uma forma geral, mesmo o adulto jovem, na idade produtiva, em função dessa reorganização da vida laborativa e da vida familiar, teve muita dificuldade de adaptação. Né? Bom, e em função disso, nós em casa, somado a isso, mais um adendo, né? A gente ligava a televisão, as notícias também não eram nada animadoras, né? Porque era muito evento de morte, muita tragédia,
a gente não tinha acesso a nenhuma notícia que acalentasse as nossas expectativas. Então, isso mexeu com um processo que eu costumo dizer que é muito importante para a manutenção da saúde psíquica, que é a nossa resiliência, né? E eu costumo dar um exemplo prático, que eu até peguei de um colega meu, de resiliência, como se fosse um elástico, né? Quando a gente submete um elástico a uma tensão e solta, esse elástico volta rapidamente para a posição inicial. No entanto, se a gente pegar esse elástico, esticar, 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 e se nós mantivermos esse elástico sob tensão por muito tempo, ele acaba rompendo algumas fibras, e quando a gente solta, ainda que ele volte, ele não volta exatamente para aquela posição inicial que ele estava. E eu acho que isso aconteceu, né, com a saúde mental de todos, né? Não só os que adoeceram, porque quando a gente fala em adoecimento mental decorrente da pandemia, eu não estou falando aqui especificamente só das doenças mentais relacionadas à pandemia, ou seja, transtorno ansioso, transtorno depressivo, transtorno de adaptação, transtorno obsessivo compulsivo, desestabilização de doenças que existiam previamente nas pessoas, como portadores de transtorno bipolar, por exemplo, que sofreram muito, enfim. Independente de reagudização de quadros antigos, aparecimento de quadros novos. Eu estou falando também de situações mentais, sentimentos, que foram comuns a todos nós por um tempo muito grande de exposição, que foram os sentimentos de medo, de insegurança, que geraram sintomas que não necessariamente caracterizavam todo o escopo necessário para um diagnóstico de doença mental em si, mas que eram adoecedores também, porque ninguém vive bem sob uma situação de estresse, com medo, ansioso, sem repercussão cognitiva. A gente acaba tendo déficit de atenção, a gente acaba tendo comprometimento da nossa volição, da nossa vontade, a nossa capacidade executiva fica comprometida. E por quê? Porque o estresse prolongado promove uma série de alterações neuro-hormonais no organismo, né? Então, nosso nível de cortisol fica alto, a nossa tensão fica comprometida, porque neuro-hormonalmente falando, nós estamos também adoecidos, porque nosso organismo, os órgãos, eles estão interligados. E o cérebro comanda, basicamente, toda a parte neuro-hormonal que vai repercutir nos mais diversos órgãos. Isso, a gente está falando aqui das pessoas, de todos nós, que convivemos com a ideia da pandemia. As pessoas que tiveram Covid, além disso, tiveram o impacto orgânico da doença. Por quê? Porque a Covid, a princípio, se achava que era uma doença viral, infecciosa, ok, e depois a gente descobriu que era uma doença inflamatória, e que a mortalidade e a morbidade da doença vinha do processo inflamatório, acometendo aí a vascularização, que pega todos os órgãos. Em termos de saúde psíquica, a gente tem que pensar que a vascularização, o vaso que irriga o rim, o coração, o fígado, irriga o cérebro. Então, a gente teve algumas observações interessantes, como, por exemplo, por que que os quadros depressivos que estavam sendo originados durante o processo da pandemia em pacientes que nunca tiveram quadro depressivo antes tinham uma resposta mais precária aos antidepressivos prescritos do que os quadros depressivos anteriores à pandemia? Talvez porque a gente tenha um componente vascular nesse processo de adoecimento que não só o da neurotransmissão, a gente não sabia de nada disso, era tudo muito novo. Uma coisa muito interessante que aconteceu é que as pessoas, a busca por profissionais de saúde mental, não só psiquiatras, mas como terapeutas, psicoterapeutas, cresceu mais de 200%, muito mais, porque não tinha profissional. E foi muito interessante, uma vez uma paciente ligou e perguntou, doutora Adriana, eu preciso, e eu disse assim, olha, eu realmente não tenho condição, eu estou realmente com os meus horários muito cheios, e eu não estou conseguindo pegar mais paciente, vou te indicar um colega.
E esse colega também não pôde, e ela disse assim para mim: poxa, eu não estou conseguindo médico nem terapeuta para me atender. E eu disse para ela o seguinte, eu falei: olha, por incrível que pareça, os profissionais também estão adoecendo, né? Porque, enquanto médicos, a gente também estava lidando com algo muito novo. Nós também tivemos a nossa liberdade cerceada, né? E a gente também não podia dar o nosso melhor para os pacientes. Então, vejam bem que prova que foi para toda a humanidade conseguir se adaptar e se manter com um funcionamento mínimo, né, produtivo, diante de tantas variáveis acontecendo ao mesmo tempo na vida da gente. Pois bem, o fato é que a pandemia veio, a gente observou, para você ter ideia, a coisa mais similar que a gente viu foi em 2003, na época da epidemia de SARS-CoV, não sei quem lembra disso, nós tivemos um aumento de 30% no número de suicídios naquela época, um aumento de 50% no diagnóstico de transtornos ansiosos de uma forma geral, né, que tem vários tipos aí de transtornos para a gente trazer para a pauta. E eu acredito, embora a gente já tenha alguns estudos, que os números atuais sejam daí para mais. Eu não sei se em alguns países diferentes dos países aqui da América Latina, como, por exemplo, na Suíça, eu acho que talvez o número não tenha sido muito grande, porque a Suíça já é um país onde as pessoas culturalmente têm um comportamento não tão interativo como nós, né? Já tem um índice de depressão e de suicídio maior do que o nosso por conta da pouca luz solar, enfim, existem algumas coisas aí que podem justificar isso. Talvez o número para eles não tenha sido tão maior como foi para nós aqui, porque nós, dentro da nossa cultura, estamos acostumados a uma convivência muito intensa, a uma troca de afeto muito intensa e ao toque, né? E o toque fez muita falta. Eu, como o doutor Jean falou, faço muita perícia de interdição, faço perícia de interdição para o Tribunal de Justiça há mais de 10 anos, aqui do estado do Rio de Janeiro, antes eu trabalhava em São Paulo, e eu ouvia dos velhinhos, né, que eu ia avaliar para fazer a interdição, eles diziam assim para mim: poxa, eu só queria voltar a poder abraçar o meu neto. Isso para a gente, adulto, que sai, que trabalha, tem um impacto, mas, gente, isso para um idoso que não trabalha, que passa a vida dele já na sua aposentadoria, fazendo pequenas atividades de lazer e tendo o seu afeto intimamente ligado à convivência familiar, ter isso cerceado foi muito impactante. O idoso sentiu muito, né? Eu acho que o idoso sentiu muito mais do que os adultos jovens com vida produtiva, porque eles não tinham outros objetos de preocupação, senão a ideia da finitude que eles já traziam, né? Porque é uma questão inerente a todos nós, né? Todos nós nascemos e morremos, a gente sabe que isso vai acontecer com qualquer um de nós, à medida que a idade avança, a ideia da finitude se aproxima, e o medo de pegar o Covid por ser um grupo de risco, de não ter oportunidade mais de dizer eu te amo, muitas vezes, para uma pessoa querida da família. Isso foi muito impactante para o idoso, não no sentido de adoecimento como sindrômico, né? Olha, ele teve um quadro depressivo, ele teve um transtorno ansioso, mas como sentimento mesmo, um adoecimento psíquico, não por uma doença instalada, mas por um estado mental de desesperança que a gente observou ser comum em muitos grupos, né? As crianças, ao contrário, elas passaram por uma situação de estresse muito grande. Por quê? Porque, além de ter que aprender uma metodologia nova de ensino, dar conta de aulas virtuais, com professores que também não estavam preparados para ministrar aulas virtuais, que foi um grupo também de trabalhadores muito sensível na pandemia, elas tiveram a socialização cerceada. E a gente sabe que, para a criança, é muito importante essa parte de socialização. Então, alguns pais vinham conversar comigo que os filhos estavam, enfim, irritadiços, agressivos. E gente, criança é um poço de energia, né? Elas precisam brincar, elas precisam interagir.
isso tudo era gasto na escola, na atividade complementar, no esporte, e de repente você manter uma criança dentro de um apartamento, os pais sem a condição psíquica de poder dar a assistência que essa criança precisa, de poder brincar, jogar, fazer um jogo de quebra-cabeça, auxiliar na escola, porque ele também tinha que dar conta das outras coisas, para a criança também foi muito adoecedor. Eu acredito que os idosos e as crianças foram os grupos que mais foram impactados pela pandemia, né? Apesar dos adultos também, obviamente, terem sido acometidos e muito sacrificados, até pelo nível de responsabilidade, né? Eles são responsáveis pelos idosos, pelas crianças e poder dar conta de tudo. Mas os idosos e as crianças foram particularmente, porque são grupos muito sensíveis e muito mais vulneráveis do que os adultos na fase laborativa, na idade laborativa da vida, né? E o tratamento foi longo, porque a pandemia durou muito tempo. Nós lidamos com o fator estressor durante muito tempo. Nós aprendemos durante a pandemia também coisas novas, porque, como eu costumo dizer, a gente, quando tem a vida muito organizada, a sociedade está com um determinado padrão de vida organizado e acontece um evento desse, nem tudo é só negativo, acontece muita coisa boa, né? Os grandes movimentos de evolução, de criatividade, vêm das grandes catástrofes, né? A gente vê que a sociedade ela cresce muito que no pós-guerra, pós-revolução, pós-pandemias, porque a gente tem que aprender a se reinventar. A gente tem que aprender novas tecnologias, a gente tem que aprender novas metodologias de sobrevivência. Isso tudo é bom, tem um lado bom. A pandemia trouxe um aprendizado muito bom. As pessoas se tornaram um pouco mais empáticas, né? Um pouco mais solidárias, porque toda situação de sofrimento conjunto, coletivo, faz com que as pessoas se aproximem, né? Porque elas têm o sofrimento em comum que as une. E a união faz com que se busque alternativas de sobrevivência necessárias ao grupo. Isso é instintivo, né? Faz parte da espécie animal. E nós somos animais racionais que trazemos esse comportamento intrínseco conosco, né? Então, nós também desenvolvemos muitas coisas boas. Estamos aprendendo também novas habilidades. E uma coisa muito interessante é que, durante 2 anos, eu particularmente observei muito isso, porque no tribunal a gente faz muita perícia para vara civil e vara de família, mas para o Ministério da Economia a gente fazia muita avaliação de capacidade laborativa, principalmente para a Previdência. E as pessoas demoraram muito estressadas, procuravam afastamentos, porque não estavam se adequando ao novo modelo de trabalho. E hoje as pessoas buscam o afastamento pelo mesmo motivo, mas porque elas se adequaram ao novo modelo de trabalho, estão tendo resistências para voltar para o trabalho presencial. Vejam que interessante, né? Então, aquilo que era um grande bicho de 7 cabeças para muitos, né? Que era ter que dar conta das metas, ter que ficar em casa, depois de 2 anos já adequados à nova realidade, à nova organização de vida, esses trabalhadores começaram a ter dificuldades de lidar com problemas que antes eles lidavam bem, que era o trânsito para chegar no horário de trabalho, eu levo 2 horas para chegar no trabalho, o custo é muito maior, né? Então, algumas empresas que tiveram que retomar o serviço presencial, algumas não, até preferiram continuar com trabalhos em home office, porque sai um custo menor, fica tudo muitas vezes muito mais prático, dependendo da função desse trabalhador. Outras não, outras tiveram que chamar esses trabalhadores para o trabalho presencial novamente, e esses trabalhadores tiveram dificuldade de se readaptar a uma condição que era anterior. Então, é aquela história do elástico, às vezes você não consegue voltar para a posição inicial que você se encontrava antes do evento. Então, vejam que interessante, o número de afastamentos, pelo que a gente chama de CIDF, que é o CID referente aos transtornos mentais em geral, né? Eles continuam aumentando. Apesar da pandemia hoje, com a vacina, ocorre, né? Os ciclos da doença, eles ocorrem, continuam, as pessoas continuam se contaminando, mas não mais
com aquela repercussão, com aquela gravidade que antes nós tínhamos, né? Graças aí às imunizações que vieram acontecendo, a imunização das pessoas que tiveram a doença, que acabam adquirindo anticorpos. Então, hoje é muito difícil a gente ver alguém morrer pela Covid, exceto se tiver uma comorbidade ou se for um grupo de risco muito grande, né? Como a gente vê acontecer, às vezes a gente morre até porque pega uma gripe, né? Mas hoje a Covid já não é mais aquela doença que cause tanto medo da morte como ela causava, nos causava 1, 2 anos atrás. E hoje a gente mantém essa dificuldade de se adequar a um modelo de vida que fazia parte da nossa rotina 2 anos atrás. Então, é isso que as crianças... Não, as crianças, o que a gente observa, eu não faço psiquiatria infantil, mas tenho colegas que fazem. Então, eu vejo eles comentarem que as crianças adoraram o retorno para as aulas na sua maioria, porque brincam, né? As crianças da primeira infância. A gente está falando aqui de idade mais tenra, mas os adolescentes do ensino médio ou os universitários, não. Eles têm uma preferência por aulas online. E vocês vejam que interessante, há 2 anos atrás, as faculdades, elas tentavam implementar o ensino EAD, o ensino à distância, e havia uma grande resistência, porque os alunos não se sentiam seguros de não estar com o professor na sua frente, de tirar as dúvidas que seriam pertinentes para determinado assunto. Então, as queixas que nós ouvíamos eram assim, poxa, é muito ruim, minha produtividade caiu porque eu levo uma semana para o professor responder uma pergunta. E isso tudo foi se adequando, foi se tornando um hábito, as pessoas se adequaram a essa nova realidade e hoje já nem querem mais aquele modelo antigo. Então, é o que eu costumo dizer, a pandemia trouxe, na realidade, uma aceleração de processos também que já estavam acontecendo na nossa vida, que era a implementação de toda essa tecnologia na esfera do trabalho, na esfera do ensino, e que a gente teve que aprender meio que na marra, né? Na força, muito rápido, porque a necessidade se fez emergente. Isso é curioso como é que o ser humano ele tem dificuldade de se adaptar ao novo e depois ele tem a mesma dificuldade de voltar para um modelo que já faz parte da vida dele, né? Isso é da esfera psíquica nossa mesmo. Isso a gente está falando dos medos, dos receios, das fobias que fizeram parte das pessoas que conviveram com a ideia da Covid. As pessoas que tiveram Covid tiveram algumas outras sequelas um pouco piores. A gente sabe que a Covid deixa sequela em alguns, ó, por exemplo, crise de labirintite, aparecimento de quadros infecciosos que se sobrepõem à infecção da Covid. Mas na saúde mental, a gente sabe que a cognição sofre um impacto grande. Um percentual, se eu não me engano, acho que de 30% das pessoas que têm Covid ficam com lapsos de memória. Eu posso falar por mim, eu quando tive Covid a primeira vez, eu fiquei alguns meses, você percebe uma lentificação no processamento cerebral. E isso é real, né? Acontece mesmo, passa, né? Depois de alguns meses, a tendência é que você vá recuperando a sua cognição. Mas você tem uma certa dificuldade de se reconhecer, né? Porque, de repente, você contrai o vírus e, quando você olha, você para produzir aquilo que você fazia antes, você já não consegue fazer com a mesma destreza ou com a mesma facilidade, por coisas mínimas, do tipo assim, poxa, quero lembrar o nome de um objeto que eu mexo todo dia e aquilo falha, né? E isso é muito comum na Covid. Então, além do impacto psíquico pela gravidade do evento, além do impacto psíquico por essa desorganização súbita na vida de todos nós, a gente teve um impacto pelo declínio cognitivo das pessoas que foram acometidas pela Covid. Então, foi um somatório, né, de situações que promoveram, sim, de fato, um adoecimento na saúde mental da população mundial, né? Isso não foi uma prerrogativa aqui no Brasil, de nós brasileiros, não. Isso acometeu a todo mundo. E a gente teve que se reinventar
teve que aprender. O número de prescrição, acho que de antidepressivos, nunca foi tão grande como nos últimos anos, né? Porque a gente sabe que o antidepressivo trata não só a ansiedade, como a depressão. As pessoas mais resistentes ao uso tiveram mesmo que se adaptar e a recorrer a medicamentos. Outras tiveram que se adaptar e a recorrer à terapia para poder saber lidar com o novo, que é uma habilidade que nem todo mundo está pronto para aprender, mas nós aprendemos. E como eu costumo dizer, como Nietzsche dizia, né, aquilo que não nos mata nos fortalece. Eu acho que hoje a sociedade como um todo ela está mais fortalecida. Apesar de todo esse impacto que nós sofremos, hoje nós estamos mais maduros, nós estamos mais preparados para pequenas adversidades, nós estamos mais resilientes, nós estamos um pouquinho mais sábios no sentido de tentar não se irritar tanto com pequenas coisas, porque a gente aprendeu que a vida é muito frágil, né? A gente acha que a morte é uma coisa distante, mas a ideia da morte próxima traz para a gente uma maturidade e uma sabedoria no sentido de drenar aquilo que merece a nossa preocupação ou não maior. A gente aprendeu a dar valor a pequenas coisas que às vezes a gente não dava. E eu acho que o mais importante, a gente amadureceu e aprendeu a conviver mais conosco mesmo. A gente aprendeu a se conhecer melhor como pessoa, como indivíduo, porque antes acho que a gente não tinha muito tempo ou habilidade para prestar atenção nisso. E isso foi um impacto positivo. Então, eu acho que de todo, apesar do grande impacto na saúde mental das pessoas, hoje nós estamos lá na curva da recuperação, da retomada do equilíbrio psíquico, porque, graças a Deus, a pandemia hoje já está, como eu disse, sob controle, em função aí das imunizações e das doenças, da imunização, tanto pela vacina como natural, pela aquisição da doença, trazendo para a gente uma calma, né? Uma paz, uma retomada de vida, mas já num outro modelo. A vida não vai ser como antes, né? As pessoas têm que se adequar a essa nova realidade. A gente vai ter que se adequar à tecnologia, fazendo parte, mesmo os mais resistentes, do nosso dia a dia, né? A fechadura eletrônica, a Alexa liga a luz, desliga a luz para aqueles que têm acesso. E eu acredito que parte da população que talvez não tenha acesso a tanto evento tecnológico ainda sofra mais, né? Porque uma peculiaridade que eu observo no mercado de trabalho é que para as pessoas hoje se recolocarem, que é um motivo de angústia ainda, de muita preocupação que eu vejo na perícia previdenciária, que hoje um trabalhador, para se recolocar minimamente, ele tem que ter um conhecimento básico de tecnologia, de informática. E a gente trabalha, a gente infelizmente está num país onde o número de analfabeto funcional ainda é muito gigante, né? Então, você imagina que, para essas pessoas, o acesso a conhecimento de informática para poder se reposicionar no mercado de trabalho ainda é uma realidade distante. Essas pessoas, eu acho que ainda sofrem bastante impacto psíquico por estarem, obviamente, com a sua economia comprometida pela falta de oportunidade de estar se reinserindo com a mesma velocidade no mercado de trabalho que outras que já têm acesso a conhecimento de informática ou uma formação ou uma escolaridade melhor, né? Mas eu acredito que eu tenha falado basicamente das coisas mais importantes e eu vou abrir agora para eventuais dúvidas que vocês tenham a respeito da exposição. Doutora Adriana, o Instituto dos Magistrados do Brasil agradece a sua participação. Foi uma palestra muito clara, muito esclarecedora, não é? E, basicamente, poucos termos médicos, não é? Então, foi uma palestra bem acessível. Eu tenho uma pergunta. A questão da telemedicina e a questão de perícia, tanto judicial quanto essa perícia laboral. A senhora teve a experiência, teve a oportunidade de ter essa experiência de fazer perícias judiciais
em caso de interdição, por exemplo, ou então perícias através do INSS, mas através de vídeo? E como que é isso? Então, eu até agradeço a pergunta, isso é uma coisa muito importante, doutor Jean. Não, tá? Nós ainda, o Conselho Federal de Medicina, assim, existe uma coisa muito importante que é a diferença entre o assistencialismo e a perícia médica, tá? E eu vou aproveitar aqui a oportunidade que a gente tem um tempinho para poder expor isso, porque, né, pode ter aí outros magistrados. Eu acho um assunto interessante. Na medicina assistencial, a gente tem uma relação com o paciente de confiança, de escolha, o paciente nos escolhe, né? E o objetivo ali é comum de diagnóstico e cura. Na perícia médica, não é essa relação. É uma relação de desconfiança, porque a perícia envolve um ganho por parte de quem busca o processo na justiça. A pessoa está em busca de algum tipo de ganho, né? Ou de ressarcimento, ou de proveito, vamos dizer assim, de solução para a vida dela. E o perito, o compromisso do perito, diferente da medicina assistencial, não é com o periciado, mas com a justiça, com o magistrado que deposita nele a confiança para que ele dê subsídio técnico para que esse magistrado possa chegar à sua conclusão e à sua sentença, enfim, e definir o que vai fazer ali com aquele processo. Isso faz com que o mundo virtual ainda nos traga algumas dificuldades. Por exemplo, eu vou fazer uma perícia psiquiátrica. Talvez eu não tenha nem a mesma dificuldade, embora não seja muito fácil uma perícia virtual psiquiátrica, como uma perícia ortopédica, né? Porque se eu for fazer uma perícia para avaliar, por exemplo, uma limitação ortopédica ou funcional de um membro, eu preciso palpar esse membro, eu preciso medir a força desse membro. Então, isso tudo, o mundo virtual ainda nos limita. Hoje, a gente sabe que tem muitos aplicativos aí sendo implementados no mercado que dão para a gente, através do celular, é quase um laboratório, né? Você coloca assim, a pessoa, você vê inclusive o eletrocardiograma da pessoa. Então, por exemplo, para avaliar algumas doenças clínicas, eu acredito que talvez no futuro a gente tenha subsídio técnico para poder formar uma convicção técnica e passar isso para a magistratura. Mas a teleperícia ainda é uma situação muito difícil para o médico, que tem a responsabilidade da imparcialidade de dar para esse magistrado um exame perfeito, pouco duvidoso, sabe? Muitas vezes, presencialmente, às vezes já não é muito fácil. E o mundo virtual fica muito distante da acurácia do perito, que envolve. Você, quando vai avaliar, por exemplo, vou falar da minha área, da psiquiatria. A gente, quando avalia uma pessoa, a saúde mental dela, a gente avalia essa pessoa desde o momento que ela entra, a forma como ela anda, como ela se veste, o trejeito, né? Se ela está com tique, se ela se cutuca, se ela não se cutuca. Então, é muito além da fala, né? Não é só uma entrevista. Então, eu acho que a teleperícia, ao contrário da telemedicina, ainda tem alguns problemas a serem transpostos para que a gente consiga fazê-la com a efetividade necessária, sabe? Para a gente fazer um trabalho tranquilo, um trabalho bacana, para poder oferecer um laudo, um subsídio para esse magistrado. Mas eu acredito que dentro de um futuro, quem sabe aí, né, os aplicativos estão chegando, nos ajudem para poder ir transpondo essas dificuldades. Mas não, e nem o Conselho Federal de Medicina ainda habilita a não ser em junta, né? O Conselho Federal permite eticamente a realização da teleperícia, desde que você pode, por exemplo, ter um médico, não o médico assistente do paciente, porque o médico assistente não é imparcial. Ter, por exemplo, um médico que não é especialista na área, porque, para quem não sabe, a perícia médica hoje é uma especialidade, tá? Então, existe prova de título para perito. Por quê? Porque antigamente a gente tinha aquele problema assim: ah, mas o médico não é psiquiatra, o médico não é ortopedista, como é que ele vai avaliar
um paciente ortopédico se ele não é ortopedista. Então, hoje, nós temos uma especialidade, que é a perícia médica, que permite que o profissional pericie as mais diversas especialidades clínicas. E, para isso, você tem uma prova de título, enfim. Passou a ser uma especialidade há 12 anos atrás. O mundo da perícia cresceu muito, o que eu acho bom, né? Porque realmente é diferente, completamente diferente do assistencialismo. Então, eu acredito que dentro da nossa especialidade, a gente tenha, por exemplo, se você tem um médico avaliando esse paciente e dois peritos à distância virtual acompanhando o processo para fazer perguntas para esse profissional técnico que está presencialmente, suponhamos uma perícia no interior do país, onde a pessoa não tem acesso a conseguir vir ao fórum, né? Dois peritos à distância com um médico presencial, esse perito pode, através desse médico técnico, tirar algumas dúvidas para formar a sua conclusão pericial. Isso o Conselho Federal permite. Mas a perícia por si só, isolada do profissional à distância, ainda não é uma coisa documentada e aceita pelo Conselho Federal de Medicina. Ainda não. Só a telemedicina mesmo. Eu vou fazer mais uma pergunta. Pois não. A senhora falou da sua exposição, da questão do idoso que restou isolado. Ele ficou muito preocupado, né, com a questão da finitude da vida. Nesse contexto, a senhora teve a oportunidade de fazer alguma perícia em que a senhora vivenciou angústia, depressão, tá, de algum idoso em razão da pandemia em si, do fenômeno pandemia? Muitas, doutor Jean. Teve alguns casos assim que, inclusive, me impactaram profundamente. Deu tomar a liberdade de fazer contato com a família para que essa família... Porque com o idoso... Tem algumas peculiaridades muito interessantes. Por exemplo, sabe aquela história assim? Ai, olha, eu não vou ver a tia ou meu pai porque eu não tive tempo por causa disso, por causa daquilo. E, de repente, a pandemia trouxe todo o tempo do mundo para a gente fazer tudo, mas a gente não tinha mais a liberdade do ir e vir. E o que, que acontece com o idoso? O idoso que tinha, que morava sozinho, muitos foram colocados em instituições. Por quê? Porque o filho, muitas vezes, tinha que sair e voltar e tinha medo de expor esse pai. Outros por acomodação mesmo, porque a gente sabe que cuidar de um idoso, dependendo da condição clínica, é complicado para a estrutura familiar, isso envolve, às vezes, conflito nas famílias, nem sempre os irmãos se entendem, ou às vezes a pessoa é filho único e acabam colocando na instituição. Esses em especial que eu periciei, nessas casas de repouso, eu acho que foram os mais acometidos. Por quê? Porque esses, as poucas visitas que eles podiam ter do familiar, eles passaram a não ter. Tá? Nós, para fazermos a perícia nessas casas, nesses asilos, era um problema, porque a gente tinha que entrar em contato com a direção, a gente tinha que ir todo aparamentado. Muitas exigiam que a gente fizesse o teste, né? Aqueles testes para poder provar que nós não estávamos contaminados, e a gente até entende, porque você imagina a responsabilidade de uma casa dessa com vários idosos, se um se contamina, catástrofe que não é. Só que no aspecto afetivo, esses idosos ficaram sem o mínimo contato com os familiares por meses, não foi por uma, duas semanas, por dois meses, por muitos meses. Então, teve uma senhora em especial que eu fui periciar numa casa de repouso lá na região oceânica, e ela tinha um quadro demencial inicial, ela não era uma demência avançada, enfim, que já estava ali com um quadro equiparado à alienação mental. Ela tinha lapsos de memória, mas ela lembrava do apartamento dela, e ela morava só, com uma estrutura de empregados, né, porque ela tinha uma condição financeira muito boa. E os sobrinhos e os filhos iam lá, voltavam, e quando veio a pandemia, eles colocaram ela nessa casa de idosos. E a frase dela, quando ela me olhou, ela conversou comigo, realmente ela tinha uma demência inicial, precisava de uma tomada de decisão supervisionada, ali no caso, eu acho. E
ela disse para mim só o seguinte, ela falou assim, olha, doutora, a única coisa, porque eu perguntei, eu sempre pergunto, a senhora sabe quem eu sou, o que eu estou fazendo aqui? E ela disse assim, sei, o meu filho disse que ia pedir a minha interdição para poder, enfim, movimentar a minha vida. Ela falou assim, a única coisa que eu queria era poder dormir na minha cama com os meus cachorros, porque já que eu não posso ter o abraço dos meus filhos, o carinho dos meus netos, eu queria pelo menos ter a liberdade de deitar na minha cama, reconhecer o meu espaço e dormir com os meus cachorros. Isso foi um impacto tão grande para mim, sabe, doutor Jean? Porque são coisas que para nós passam desapercebidas, mas para um idoso são detalhes que compõem toda a vida dele. Isso foi tirado deles. Então, sim, eu tive a oportunidade de ouvir e de ver muitas situações que me entristeceram bastante e que, infelizmente, fizeram parte da vida dessas pessoas de idade, né? Lamentavelmente, não tinha como ser diferente para algumas famílias, né? Não podiam ficar com seus idosos em casa, ou alguns não queriam, alguns não podiam. E para os idosos sobrou a pior parte, né? Foi como eu falei, os idosos foram muito impactados na pandemia, no aspecto afetivo, né? E as crianças também, mas os idosos muito mais. Para mim, foi quem mais sofreu na pandemia. Ok, obrigado aí pela resposta tão completa. Eu vou, então, passar a palavra, antes de encerrar, à nossa palestrante, para que ela espontaneamente fale alguma coisa como complementação a toda a brilhante exposição que fez. Ok. Eu agradeço a oportunidade de trazer aqui um assunto que gera ainda, né, tanta angústia, tanta dúvida, né, na sociedade. Acho que a gente ainda vai aprender muito com essa experiência que a gente vivenciou na pandemia. Como eu disse agora há pouco, acho que a gente está no início desse processo de reinvenção e de descoberta de novas metodologias de organização de vida, mas eu vejo nisso tudo um aspecto muito positivo e tenho certeza que a gente aprendeu bastante para trazer novas soluções com mais maturidade, com mais sabedoria e com mais aceitação. Eu espero ter colaborado com vocês e eu estou à disposição para futuros encontros, né? Muito bem, eu agradeço a sua boa vontade, doutora Adriana, e o Instituto dos Magistrados do Brasil, ele vem sempre promovendo eventos dessa natureza, né? O próximo que vai acontecer, já está agendado, vai ser no dia 6, na próxima terça-feira. O tema vai ser desastres naturais e suas repercussões jurídicas, conhecer para prevenir. Então, toda a nossa plateia está convidada a assistir, a senhora também está convidada se tiver interesse. Né? E mais uma vez, em nome do Instituto, agradecemos a sua participação, porque foi uma palestra muito clara, muito esclarecedora e com uma linguagem bem acessível. Isso é muito bom para o nosso público. Muito obrigado. Essa era a ideia. Muito obrigada, doutor Jean. Boa noite. Boa noite.